E aí, Araraquara, só de boa. Suave, parça. Só de boa, parça. É nóis, só tranquilidade, Ubatuba. Suave. É isso, gasolina. Opa. Gasolina, as É. ideias. Não, gasolina é um jeito carinhoso, tá ligado? Carinhoso, parça. Ninguém, pá, que neguinho, pumba, eu já... Pumba o quê, pumba. parça? Não, tô falando, pumba que eu gosto de tipo, levantar a mão, tá ligado, borboleto? Aí... Aqui, quem que vem ali, velho? Ou eu tô vendo coisa? Tô vendo o quê, mano? Ah, é uma mina lá em cima, cara? A mina, mano. Por quê? Arrebenta o pai? E aí, tio? Hã? Que ideia é essa, mano? Não? Assim, por isso que ela tava trocando ideia, por causa do frio. E eu aí, perguntei- malucão, você tá me tirando? Qual que é do bagulho, mano? Não, sabe o que Você eu tô... chega dando as ideias aí de pá, borboleta e não sei o quê. Não, mano. borboleta é um Aí jeito se carinhoso. adianta, sangue bom. Vai, É, né? vai, mano. Não, tá. Vai, caralho. Não, Vai, mano. Eu sei que eu só queria